Oi, tudo bem? Estou aqui em Berlim, capital da Alemanha, diante do Brandenburger Tor, construído entre 1788 e 1791 para celebrar a paz. Em 1989, quando se reunificou a Alemanha depois da queda do Muro de Berlim, foi aqui, nesse mesmo local, onde os alemães celebraram a liberdade. Na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, até 2009, também havia uma divisão. Um muro que dividia duas concepções diferentes de representação estudantil. Uma que acreditava que deveria defender somente uma parte dos estudantes e outra que tinha convicção de que os estudantes devem ser representados como um todo, sem divisão ideológica ou partidarismo. A segunda foi vitoriosa nas eleições para o DCE da UFRGS e agora o novo DCE da Universidade Federal do Rio Grande do Sul está liderando um movimento em todo o Brasil para que essa nova visão, essa nova concepção de movimento estudantil continue derrubando muros nas universidades de todo o país. Por isso, para celebrar a paz e para comemorar a liberdade, desejamos a todos um feliz 2010, um 2010 de muita paz, de muita liberdade, e que esse movimento iniciado na Universidade Federal do Rio Grande do Sul tenha frutos nas universidades de todo o país, para que, de fato, o estudante seja o foco da representação estudantil nos diretórios centrais de estudantes. Um abraço.